Olá, está no ar a sua revista eletrônica Gospel. Seja bem-vindos. Entre, faça parte dessa família que está só começando. É verdade, Dorcas. Muito bom estar com o nosso público há 17 anos no ar do programa Gente Legal. Sempre com esse objetivo, né? Abençoar o nosso telespectador. E agora, o programa Gente Legal, você vai ficar por dentro de todas as novidades. Eu estive, Dorcas, ali na Igreja Catedral da Família, conhecendo mais um dos ministérios que fazem a diferença ali na catedral. E Vamos são ver? grandes os ministérios, né, Paulo? Muitos, são E vários, né? são vários e são direcionados a você, pai, a você, mãe, a você, casal, todo direcionamento para a família. Vamos ver. Amigos do programa Gente Legal, amigos do programa Catedral da Família no Ar. Nós estamos na nossa igreja Catedral Sede, onde está acontecendo uma grande festa. É o Manancial Feminino. E ao meu lado é a pastora Cássia Vilela, pastora animação total dessas mulheres abençoadas, começando mais um semestre. Esse é o objetivo, abençoar as mulheres para as famílias serem saradas. Olha, realmente, quando a mulher é forte, toda a família é forte, a mulher influencia, ela influencia para o bem. E aqui nós estamos começando mais um semestre onde nós vamos estar estudando sobre a unidade do corpo de Cristo, a importância de estarmos ligados em Cristo, que Ele que é a cabeça, porque o corpo será perfeito. E eu quero convidar você, mulher, próxima segunda-feira, às 14 horas e 30 minutos, toda segunda-feira, às 14 horas e 30 minutos, eu aguardo você, para você ser abençoada também. Pastora, nós vamos começar o semestre com animação total. E que animação, Dorcas, sou até rouca, porque nós estamos aqui numa festividade desde sábado e tem sido uma grande bênção. E nós vamos estar com essa mesma animação, com voz ou sem voz, na segunda-feira, 14h30, estudando o livro do Tom Temer, que fala sobre a unidade cristã e o reavivamento do corpo de Cristo. Sem unidade você não vive bem na sua igreja, sem unidade você não convive com a sua família, sem unidade você não convive na sociedade, no seu trabalho. Então convido você, mulher, a estar conosco esse semestre, para estudar esse livro e ser abençoada, aprender a amar, aprender a conviver com pessoas que você não tem como relacionar. Venha segunda-feira às 14h30 e faça sua inscrição. Pastor Enoide, é um prazer ter a senhora mais uma vez aqui com a gente. Amém, o prazer é todo meu de estar aqui mais um semestre junto com essas mulheres e abençoando este lugar. Animação total, poder de Deus, palavra de Deus, comunhão, né? Bênção demais. Através da televisão, assistindo um programa, era a noite, estava reprisando, né? E aí eu vi o programa do Manancial Feminino, acredito que era um evento igual esse aqui mesmo. E aí meu coração, ele sabe quando transborda, assim, fala, eu preciso estar ali. Então o Senhor mudou muito a minha vida, minha família. E hoje nós estamos com uma empresa completa, para a honra e glória do Senhor, cada dia crescendo mais. Mulher, depois de tudo isso que você viu, eu quero te convidar, ou melhor, eu quero te convocar a participar dessa bênção conosco. Esse livro será o nosso próximo livro de estudo. Cada capítulo é uma ministrante que fala, então, ou seja, é uma experiência nova, é uma palavra diferente. E nós aprendemos umas com as outras. E você é a nossa convidada. Amém? Olá, meus queridos amigos, pastores, líderes em geral. Eu quero dizer a todos que em Goiânia está acontecendo algo inusitado e maravilhoso. É a aliança de 1000 igrejas locais com a finalidade de alcançar Goiânia toda em 5 anos. Nós estamos nos reunindo em várias denominações diferentes. Hoje nós já temos no projeto 61 denominações.
é algo glorioso, incrível, algo que nunca aconteceu antes em nenhuma igreja, em nenhuma cidade, em nenhuma nação do mundo. Essa aliança, ela visa evangelizar casa por casa. Como é que nós faremos isso? Cada igreja cadastrada, cada uma das 1000 igrejas vai treinar 50 evangelistas. Esses 50 evangelistas estarão envolvidos nesse grande projeto de conquista. Serão, ao todo, 50 mil evangelistas ou 25 mil duplas, porque todos sairão às ruas de dois em dois. Cada dupla vai alcançar 10 casas. E, desta forma, 250 mil casas serão alcançadas em um só dia. Se nós colocarmos 4 pessoas por casa em um só dia, alcançaremos 1 milhão de pessoas. Não teremos em Goiânia nenhuma casa que não será visitada. Nós vamos trabalhar um projeto para que 12 mil intercessores estejam dando cobertura àqueles que estiverem na linha de frente, nas ruas. É o projeto de infantaria. Outras pessoas estarão envolvidas em vários eventos diferentes no mesmo dia. Teremos equipes em todos os sinaleiros de Goiânia, teremos equipes nos shopping centers, todos falando do amor e da graça de Deus, equipes de teatro operando aqui, ali e acolá em todos os lugares. Nós vamos ungir Goiânia toda, de norte a sul, de leste a oeste. Vamos também às fontes das águas que abastecem Goiânia para santificar aquelas águas. O dia da evangelização será o dia 1º de maio de 2017. Aquele será o grande dia. Então, milhares e milhares de pessoas sairão às ruas das 8 ao meio-dia. E à noite, no pátio do Serra Dourada, será o grande encerramento com mais ou menos 200 mil pessoas adorando a Deus. Você, pastor, não pode ficar fora do que Deus está fazendo em Goiânia. Cadastre-se, participe agora no final de agosto da próxima Santa Ceia. Está acontecendo algo glorioso. Entre em contato com nosso secretário-geral para saber mais detalhes e a data da próxima Santa Ceia. Anote aí o celular do pastor Cristiano Torres, 982-33-1374. Eu vou repetir porque sei que você está pegando uma caneta. Anote o nome do pastor, Pastor Cristiano Torres. O telefone é 982-33-1374. Envolva-se nessa aliança de conquista, porque Goiânia toda será alcançada para a glória de Deus. Em nome de Jesus, amém. Oh, nós estamos nesta noite reunidos para o Congresso das Mulheres da ADPEL. Você está tendo a oportunidade de ver a pujança, a alegria, a unção, a forma que essas mulheres servem a Deus. E vem a esse santuário para cantar hinos e louvor ao seu nome, com toda alegria, com toda graça. Deus te abençoe, que está assistindo esse programa.
E aí você fica convidado para participar dos eventos da ADPEL. No próximo congresso, que você não falte. Um prazer poder estar comunicando a você, meu dileto telespectador. Deus te abençoe. Estamos aqui na ADPEL, Assembleia de Deus Pelo Rico, e nos honra com a sua visita a cantora Rose Nascimento nesse grande congresso das mulheres. Rose, deixa uma mensagem para o pessoal que está nos vendo. Olha, gente, primeiramente é um privilégio estarmos aqui na igreja do meu grande amigo, pastor Neutro, pastora Lídia, seus filhos maravilhosos. Que Deus abençoe vocês. Olha, é um privilégio muito grande. Não abaixe a sua cabeça, continue louvando ao Senhor. Eu sei que as lutas são grandes, mas maior é o Senhor na nossa vida, tá? Que Deus abençoe vocês. Um abraço, um grande abraço. Seguirei! Eu levarei a minha cruz! Se no caminho a cruz estiver pesada, alguém vai ajudar você a carregar. E esse alguém está aqui nesta noite. Com mais de 30 anos de tradição e confiança, a Casa da Manicure vem sempre trazendo novidades para você ficar ainda mais bela. Linha profissional, maquiagem, amolação de alicates e agora com os melhores produtos nacionais e importados. E ainda representantes dos produtos Amende, sempre inovando o mercado. Casa da Manicure, mais de 30 anos de tradição e confiança. Rua 74, esquina com a 55 Centro, 3229-1965. Gente legal, pessoal, nós estamos aqui direto da encomenda especial, porque chegou coleção nova e o Gente Legal veio conferir para mostrar para vocês e você ficar antenada com a moda. Ao meu lado, minha amiga querida Romélia. Romélia, o que você trouxe pra gente hoje? Então, hoje eu trouxe esse vestidinho também navy. Olha só o detalhe que ele tem no decote, que alonga a mulher, que te coloca mais elegante por esse corte V, com essa mistura de cores. Na lateral, com essas listas do lado, também emagrece, te coloca mais alongado e mais elegante. E o legal desse vestido é que você tanto pode usar ele com escarpão para ficar um pouco social e investir nos tênisinhos, que a mulherada, as blogueiras, tá todo mundo procurando muito qual vestido usar com tênisinho. São quase todos, gente, depende muito do estilo. Mas esse vestidinho navy vem assim para fechar com tênisinho. Usa um tênis que fica assim muito, muito, muito na moda. Então ele serve tanto para o escarpão quanto para o tênis. Quanto para o tênisinho. E aí vai depender muito do estilo que cada uma tem. Gente, sempre que eu chego aqui na encomenda especial, tem coisa nova. Tem coisa nova. Tem coisa diferente. Diferente. Aí a gente vai ficando doida, querendo toda. Então vem pra encomenda especial. Então vem pra encomenda especial, está aqui o telefone, o site. Entra que sempre tem coleção nova pra você. Eu tenho paz. Eu tenho paz.
Eu tenho paz. Nós temos paz. Eu tenho paz. Eu tenho paz. Eu tenho paz. Você também pode ter paz. Paz Universal. Serviços Póstumos. Excelência em atendimento. Bem, mais uma vez o programa Gente Legal aqui na Assembleia de Deus Ministério Fama. E dessa vez eu te convido a assistir e presenciar tudo o que aconteceu no 48º Congresso da CIBEM, o Congresso das Mulheres. O Brasil está presente aqui no estado de Goiás, está presente aqui na Assembleia de Deus Ministério Fama. Goiás, mais uma vez, recebendo essas mulheres, as mulheres do Brasil, aqui numa festividade tão bonita, né, Bispo? Goiás parece que tem mel. O povo gosta de graça daqui. E, pastora Abigail, Deus tem premiado com esse grande templo e que comporta uma população também muito grande. E é um dos maiores templos aqui da capital. E o pastor Uides também é festeiro. Então completa, né? E nós estamos muito alegres, satisfeitos. Foi uma abertura muito bonita. E a partir da manhã até o dia 23, as mulheres estão aí se alegrando do Senhor. Isso para nós é um motivo de muita honra, né, pastor Oides? Com certeza. Muita honra, muita alegria. A nossa gratidão ao nosso presidente nacional, que sempre confia na capacidade dos goianos de organizar grandes eventos. E este praticamente é o maior que nós realizamos anualmente pelo Brasil afora. Parabéns à nossa Convenção Nacional, à Igreja da Fama que hospeda, o Estado de Goiás que é agraciado. Parabéns milhares de mulheres que vieram aqui para serem tocadas, renovadas e serem melhores preparadas ainda para fazer a diferença na sociedade. Hoje que foi apenas o início, né, de um trabalho que com certeza são milhares de mulheres que vieram para adorar o nome do Senhor Jesus, né, pastora Keila? Olha, a expectativa está, assim, grande. Primeiro pela forma como nós somos recebidos aqui no estado de Goiás. É um estado acolhedor demais. Eu, particularmente, eu amo os goianos, não é? E a CIBEM ser realizada aqui, para nós, é um privilégio muito grande. Ao lado aqui da pastora Neuza, pastora, como é para o estado de Goiás estar recebendo esse congresso tão abençoado? Milhares de mulheres vindas de todo o Brasil, né, pastora? Graças a Deus, Goiás está sendo o hospedeiro deste grande congresso. 48 anos, é um congresso que já tem uma tradição aí, quase 50 anos de congresso. E é um privilégio muito grande para Goiás. Estamos recebendo mulheres do Brasil todo e com um tema maravilhoso, mulheres curadas. E eu sei que o Brasil todo está enviando mulheres para cá e elas vão voltar curadas em o nome do Senhor Jesus. Olha, pastor, é um desafio, né? Um congresso muito grande, que tem crescido a cada ano, mas ao mesmo tempo é uma alegria muito grande. A gente poder ver mulheres de todo o Brasil se reunindo para adorar a Deus, para glorificar a Deus, todas juntas aqui em Goiânia. Então nós estamos felizes em receber aqui o congresso da CIBEM. Estamos agradecidos a Deus pela vida da nossa pastora Keila, que é a presidente da CIBEM. E o nosso pastor também, pastor Abigail, que é o pastor anfitrião, né, que tem um coração grande, recebe todas com muito carinho. Então, quero dizer que nós estamos felizes. Mais uma vez aqui, pastor Samuel Ferreira, em Goiás. E agora um momento tão bonito, as mulheres do Brasil inteiro aqui no nosso estado de Goiás. Para nós é uma honra em receber esse trabalho tão lindo que é o SBEM. Alegria estar mais uma vez em Goiás. O Goiás recebe-nos com um carinho, com um calor humano tão especial, que é impossível a gente não querer estar aqui em Goiás. Dessa vez com as irmãs, o trabalho das irmãs é uma potência, abarrotado, mais de 7 mil inscrições, o que demonstra que o trabalho está na direção certa. Fala para nós um pouquinho da importância desse Congresso das Mulheres aqui no estado de Goiás, para o estado de Goiás.
Olha, nós estamos felizes porque estamos recebendo mulheres, pastoras, líderes da Assembleia de Deus Madureira de todo o Brasil e de muitas partes do mundo. É o 48º Congresso que congrega os pastores, presidentes e dirigentes dos estados brasileiros, do estado de Goiás, num momento em que as mulheres farão reflexões sobre o Evangelho e também sobre diretrizes novas que serão levadas para os seus estados para todo o ano a partir de agora. É um momento em que nós abraçamos os evangélicos, especialmente as irmãs que vêm de todos os cantos. Goiás é um estado hospitaleiro, Goiânia recebe muito bem os visitantes e nós estamos honrados com as presenças de todos. Louvo a Deus pela presença que já temos de 7.200 mulheres e amanhã por certo estará chegando mais um grupo grande. Louvo a Deus porque estão felizes, tudo demonstra alegria em também nós hospedarmos. Aqui é o estado de Goiás e aqui estamos sempre de braços abertos. Pastor Abinair, Assembleia de Deus Fama recebendo este congresso milhares e milhares de mulheres por todo o Brasil. É uma honra muito grande, né? Verdade, pastor Paulo. O pastor Abigail tem tido um coração muito grande, muito amoroso, muito receptivo. Isso, e essa é uma característica aqui do nosso povo aqui do estado de Goiás, né? E de toda a família Fama. Portanto, aqui nesse primeiro dia, é uma festa muito linda, sabe? Já aqui abrindo a nossa grande, nosso grande Cibem 2016, com um número expressivo, passando de 7 mil, quase 8 mil congressistas já inscritos. E nós já podemos ver aqui o agir de Deus nesse primeiro dia. Portanto, nosso abraço, estamos aqui muito felizes em estar recebendo, fazendo parte aqui da equipe organizadora do Cibem 2016. Nosso abraço a todos, a todas vocês que vieram aí de vários estados do país, quase todos os estados do nosso país estão aqui representados. Portanto, estamos certos que está acontecendo aqui será aí disseminado para todo o nosso país. Deus abençoe a todos vocês. Aqui nessa loja super charmosa é a Charme Locações e hoje tem uma dica especial, um vestido maravilhoso, não é isso? Hoje nós vamos apresentar para você que gosta de cores um vestido coral com aplicações de renda e pérolas. Lindo esse vestido! Você sempre vai ficar elegante no seu evento com um vestido simples, mas bem trabalhado. Ele combina com todos os tipos de corpo e estilo e você vai ficar elegante, se vestindo bem e vai arrasar no seu evento. E eu quero te convidar a conhecer a Charme Locações. A gente sempre tem novidades, trabalhamos com vestidos importados e vem pra cá, vem conhecer a Charme Locações. Come home. Miles from the moon, we've come a long way to belong here, to share this view of the night, a glorious night. Oh, oh, oh. Graça e paz, povo do avivamento. Nós estamos alegres por estarmos adentrando em seu respeitoso lar mais uma vez. E eu quero dizer para você o que a Bíblia fala a respeito de Israel, de Jerusalém. No Salmo 137, versículos 5 e 6 diz: se eu de ti me esquecer, ó Jerusalém, que se resseque a minha mão direita. Meu querido, olha que promessa. Nós não podemos esquecer de Israel, de Jerusalém. Quantas e quantas pessoas que na sua ignorância falam mal daquele povo, às vezes até no meio evangélico. Muitas pessoas falam as coisas sem saber. Ah, que povo ignorante é aquele povo de Israel. Você está dizendo que Jesus é o ignorante, porque Jesus, ele é da terra de Israel. Então a Bíblia diz que se eu me esquecer de Jerusalém, que se resseque a minha mão direita. Então, meu querido, lembre-se das promessas de Deus. E eu quero levar você para Israel agora em fevereiro.
Nós estaremos indo para Jerusalém e vamos voltar dia 8 de março, porque agora chegou a sua vez. Que Deus abençoe a sua vida. Shalom e shalom. Mais uma vez aqui na distribuidora Ágata Semijoia, ao meu lado está Gisele Mello, que hoje tem novidade, tem dica especial. São cores? Sim, quero falar de algo que incomoda as mulheres na hora de sair de casa. Elas se vestem bem e nem sempre sabem o que usar de acessório. É verdade. Nós viemos aqui hoje trazer algumas dicas, Dorcas, para que essas mulheres se vistam melhor. E eu vi aí na sua mão que já tem umas peças maravilhosas. Sim. É, combinações. Tá muito forte essas cores verde com rosa. Olha! A gente sempre usa cores que se compõem, certo? Rosa com verde no negro. Eu quero mostrar também o vermelho com azul, que é uma combinação muito bonita e também tá bem alta. Sempre, sempre, o vermelho e azul. Olha só, de uma forma mais forte e outra mais singela, pequenos, né? Pequenos para aquelas que gostam de brincos delicados e os maiores. A micro turquesa tá se usando muito, Dorcas, muito. Olha, chiquérrimo. E tem mais uma opção. O preto no branco. A gente clássico, nunca erra. Né? É o nosso clássico. O preto no branco, elegante sempre. E para as mulheres que estão assistindo e queiram revender a Ágata Semijoia? Sim. A Ágata é uma opção de uma renda extra. Se você tiver interesse, entre no nosso site, envie um e-mail que nós vamos entrar em contato com você. www.agatasemijoias.com.br. Tem o telefone também, nós estamos localizados na capital, atendemos capital, interior e todo o Brasil. 62062-3251 6260. Ok, final do programa Gente Legal. Muito obrigada pela sua audiência, muito obrigada pelos seus carinhos nas redes sociais, por onde o programa Gente Legal tem passado, nas igrejas. Então, se você quer levar o programa Gente Legal para a sua igreja, mostrar o seu evento, tá aqui os nossos contatos, os contatos da nossa produção. Entre em contato e nós vamos até a sua igreja mostrar o seu evento, porque aqui o principal objetivo é levar a palavra de Deus. Com certeza. Muito obrigada, fiquem com Deus. Vamos embora. E até o próximo encontro. Lembrando, Gente Legal é diariamente em várias emissoras, porque Deus tem abençoado. Obrigado pelo seu carinho, a sua audiência também. Então, todos os dias tem Gente Legal. Até lá. Not even close to the end.